A Gontijo é uma empresa que sempre trabalhou de forma padronizada. Basta ver, é uma empresa que sempre adquiriu aí chassis Scania. Mas por que de trabalhar só com Scania? Pois veja bem, se você tem uma empresa onde você segue um padrão ali de produto, isso facilita muito na hora da manutenção, por exemplo. Então, assim, você já monta uma equipe especializada, né, naquele tipo de veículo. Isso aí facilita muito na hora de você manter esse tipo de carro.